Comissão Reguladora Artes Marciais CRAM, município Lautem, rapara provisória atividade de artes marciais e a período de campanha eleitoral no eleição parlamentar. Comissário Subcram município Lautem, Sérgio Eugênio dos Santos, ratou assunto, né? Durante participa e a cerimônia Palco Dame e a Centro Cultural Los Palos e a segunda-feira, né? Sérgio Eugênio Hateten, atividade arte marciais no arte rituais rapara provisório baseia ba carta circular nebe fosaiona. O município Lautem Ninian está baseia ba circular nebe maxaiona. Tem kata que a circular ne saiona mas se doctor Amine Liman mebe circular ne até kata que arte marciais do todo tem que está suspende. Suspende provisório, lá os suspende permanente, suspende provisório, atulabela halon na atividade de treinamento durante a atividade de campanha em lá. Comissário Subcram Nemos realça, e a lei número 5/2017, mos bando membros arte marciais no arte rituais, utiliza atributo arte marciais período campanha no eleição parlamentar. Número 5/2017, e a nebaia haquera que a artigo 5 na TTKTAC, provisão. Arte marciais inclina direita baixa a partido político. Então, se a laia labele utiliza serna atributo a tu apoio para partido político ida. Mas bem, quando ainda não acontece, então, ita ne parte de segurança, polícia pentel, ou lei nebe anessan, a tua situação ser nebe maquia, mudar segurança baixa municipal de Minian. Dirigente na mos apela ba membros arte marcial no arte ritual atu hameting relação amizade ho di garante estabilidade no pas periodo atividade eleitoral no eleição parlamentar ia tinang ne. Husi Lautem, Julius Cesas, ba RTTL. Atu hetang informação factuais no atuais, keta haluha inscreva iha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.